aqui não. Ah, ainda devia te entendeu? Você vai? Ah, pra mim me engana. Eu explico, carinho. Nós vamos sentar agora no final da prova e vamos conversar. Pronto, já disse, tem reunião depois no final da prova para resolver todas as coisas agora. Daí? Mônica do cavalo preto. Dois cavalos. Dois, é. Bora isso aí. Esporte nosso ali, Maria. Concorda? A prova passada com que caramba, gera estranheza, coisa assim. Mas se eu olhar assim, sem esse olharinho, eu vou olhar um pouco assim. Aí eu não vai tacar. Pá! Pra não tirar nada. E aí faz um chão. Eu vou começar a fundir aquelas medalhas. Primeiro que pegar aquela caixa, botar fora. Pedro, primeiro que pegar a caixa, botar fora. Agora, dia 25, eu vou tirar o piso. Se a gente pudesse expor, né? Tem uma lata de maçã. Aquele da noite? Não, é a da noite. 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 Sabe, ela disse, parece que tinha dito, entra lá, ela disse, na até quarta não é na casa dele, tem que ser normal, né? Isso com a tua mãe que eu só ficava quase por YouTube já. Depois no final do ano eu pago tudo. Tranquilo, me dá uma olhadinha, vai estar saudável. Ai, que ótimo.